Isto não pode continuar assim. Os contribuintes portugueses, nós todos somos contribuintes. E quero recordar que os trabalhadores da TAP são contribuintes por várias maneiras, desde os impostos, a cortes salariais e a cortes adicionais a alguns tripulantes nós de PNT, que é os pilotos, o pessoal de cabine já teve, já não tem, e o pessoal da manutenção também teve. Portanto, nós somos contribuintes, estamos muito preocupados. Isto não pode continuar. O plano de reestruturação, qual é o plano de reestruturação? Vou voltar a fazer essa pergunta. A TAP respondeu, acho que à SIC, que estava o plano de reestruturação, estava na comunidade, era público. Isso não é verdade, aquilo foi uma resposta da comunidade europeia ao pedido de Portugal. Repare bem que vem em inglês. Portugal abdicou da língua portuguesa, era um direito que tinha, sabe porquê? Se calhar contribuintes não falam português, têm o direito de saber o que é que está lá escrito. Não souberam. Mais, as contratações externas estão aí a ser contratadas, está à vista de todos, é público, a Bulgária Air, por exemplo, onde a TAP se prima sempre pela segurança, tem um folheto de segurança que nem português tem. Imagine, segurança, nem português tem. Está em inglês, que há pessoas que não sabem inglês, e búlgaro, acho que aqui ninguém fala búlgaro. Portanto, temos de ter atenção a estes pormenores. Isto são coisas muito graves e são coisas que têm que ser faladas com alguma urgência. Foi através da comunicação social que soubemos que a empresa queria denunciar os acordos de empresa. E agora ela diz que somos nós que queremos fazer diálogo através da comunicação social. Não, é errado. Se nós hoje temos aqui mais de 1000 pessoas, é porque estamos desgastados, cansados. São centenas de reuniões que tanto o CIMVAC, o SPAC, o CIMA fizeram ao longo dos últimos meses. Eu relembro que em fevereiro o CIMVAC alertou que era necessário 500 tripulantes de cabine. O que é que a companhia fez? Esqueceu-se, não o fez antecipadamente. O que é que aconteceu no verão? Meus senhores, cancelamentos. Advém também da falta de tripulantes, falta de pilotos, curiosamente, e da manutenção. Curiosamente, há um ano atrás havia o quê? Despedimentos. O maior ato, o erro maior de gestão, despedimentos. Vejam bem, se o CIMVAC e o SPAC não tivessem feito o acordo de emergência que falou e muito bem, como é que teria feito a TAP com menos de 750 tripulantes de cabine? Num despedimento coletivo, menos de 500 pilotos. Pergunto eu, como é que a companhia tinha sobrevivido? Tínhamos a tal TAPzinha que o Sr. Ministro nunca quis, mas que afinal é o que temos? E eu recordo, hoje falamos muito dos ACMIs, da mudança da sede. Os últimos 2 anos são erros constantes por parte da empresa. Nós não temos aqui para arranjar culpados. Queremos as soluções. Aquilo que vamos mostrar mais de 1000 pessoas, somos responsáveis. Não queremos pôr acima de tudo o nome da TAP na lama. Estamos aqui todos nós, utilizando o nosso tempo livre, não há aqui greves, não há aqui falta ao trabalho, não há nada disso. Estamos aqui respeitando os passageiros, que são basicamente quem sustenta a empresa e a razão de ser da empresa, e estamos aqui pela salvação da TAP. É isso que nos move, é isso que nos faz estar aqui. Eu pessoalmente já passei por uma reestruturação em 94, muito idêntica a esta, e os resultados não foram bons. Aquilo que nós queremos é que efetivamente desta vez seja aproveitada esta reestruturação para fazer da TAP aquilo que ela merece ser, uma empresa competitiva, uma empresa que aporte um valor ao país e à economia nacional, e que basicamente possamos utilizar a TAP e usar a TAP ao longo do tempo, mas que a TAP não seja um peso para os contribuintes. Para isso é preciso fazer uma verdadeira reestruturação, não é preciso fazer só um despedimento e pensar que com o despedimento se resolve os problemas todos da TAP. Não é verdade. O problema da TAP resolve-se com uma reestruturação feita como deve ser, envolvendo os trabalhadores, como é óbvio, mas que acima de tudo, na parte da gestão, sejam tomadas medidas racionais e não aconteça o que acontece atualmente. Nós estamos a desperdiçar dinheiro todos os dias, estamos a maltratar os nossos passageiros e não estamos a ver com bons olhos o rumo que a TAP está a tomar. Isto tem que ser mudado drasticamente, senão não vamos ter um bom resultado para a companhia.